Pessoal, não se esqueçam de compartilhar, comentar e se inscreverem no canal. Deixa o sorrisinho, porque você tá gostando, né? Por que você parou? Ah, qual é, amor? Não grita assim comigo, você sabe que eu sou sensível. Poxa. E meu pai sempre me disse pra nunca bater numa mulher.